O modelo do teste My Limit saturou por conta das premiações. Liga ah, lá, vamos, senhor vamos lá. Primeira coisa, acho que o teste My Limit, cara, o problema da Konami é que é um evento, a ideia é boa, a execução é uma merda. Porque, infelizmente, cara, é ali você daria esses giros que ela tá dando de dos jogadores do Barcelona, podia dar no teste My Limit, seria muito mais útil. Aí a galera ia se prender jogar e aproveitar pô mano ganho ganhei pô sei lá mano consegui tirar o Kleiber é o Kleiber né o Kleiber aqui pô no, nesse nesse giro então assim para mim o problema maior é justamente isso que ela lança o evento e continua tipo assim dando aquelas aquelas mesmas mesmas coisas tipo assim é inútil o cachorro aqui tá maluco e aí cara é... infelizmente velho o é... eu não vi vou... é. Eu não vejo, tipo assim, a Konami trabalhando bem teste limite. Ela tinha o um weekend showdown, ela tinha outras coisas que ela não conseguiu trabalhar. E é mais uma coisa, mais um conteúdo que ela não consegue trabalhar de forma boa. E aí, novamente, tem um evento. Mas aí, pô, tu vai ficar se desgastando, se estressando por aquilo que você pode fazer num evento, conseguir, mano? Infelizmente é isso. Ela mesmo deprecia o próprio produto. Essa, hoje veio um, um corte no canal falando sobre isso. E a gente está repetindo novamente. A Konami, mais uma vez, ela tenta fazer um conteúdo em que ela deprecia o próprio conteúdo dela. Ela deprecia o próprio produto dela. Se ela, por exemplo, tá com Barcelona, faz um temático, galera. Faz um temático do Barcelona, pô. Um teste mais limite Barça. Pô, seria legal. A galera ia curtir. A galera, acredito eu, mas isso aí vai ser um tema que a gente vai discutir no próximo assunto que. Sobre isso, mas cara, pelo menos seria uma coisa diferente agora. O teste, mais limite que não DR falou, vai entrar para enfrentar é, a escória moral do futebol Infelizmente, a gente tem, tem esses problemas. Então, passar a bola aí para DR para ele falar sobre o teste, my limite. Então, o teste, my limite, cara, eu concordo com o que o Rafa falou. É a premiação dele, como toda a premiação desse jogo, é ridícula. Vamos supor, se eu não me engano, se você ficar em primeiro. Se você ficar em primeiro, tu ganha um token de ímpeto selecionado de 100, né? Que tu só vai poder usar em um Isso. jogador. Um jogador só. E acho que são 10 habilidades? Acho que são 10. Com, é é, treino de habilidade é um me... Se você ficar em primeiro, tá, mano? Vamos lá. Eu vou. Creio eu que vou ficar no top 1000. Eu vou ganhar um token de ímpeto selecionado. 20. 20 tokens de ímpeto selecionado. que Não dá pra praticamente nada. E quatro programas de treino de habilidade. Em quatro treinos de habilidade, se eu tirar uma habilidade que eu quero, eu tenho que comemorar. Sim. Em quatro. É, premiação ridícula. E a Konami, ela dá tudo de graça, cara. Eu concordo com o que o Rafa falou aí. Não poderia colocar esses giros aí do, do Trident? Tridente aí. Do Tridente aí é. do, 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 do Barcelona. Ali, como premiação? Ó, tu ficou em primeiro. A cada três pontos, né? Tu ganha um. É, pode e? ser. A cada três pontos tu ganha um giro. Porra, se, se você fizesse as 15, dá quantos pontos? da 15 vitórias? Dá. 45, 45 pontos. Então, você ia ter 45 giros. giros, mano. É, 45 giros. 45 giros ali. Claro que a premiação não tinha que ser só essa. Colocava ali também, é, é, dependendo do número de pontos que você conseguir. Você ganhava esses quatro do Barcelona, mais os quatro do Milan aí, esses daí, os da, da, da posição toda escaralhada. A premiação ia ficar melhor, cara, ia chamar a atenção, mano. Mas ela prefere dar essas porra de graça, assim, só de você entrar no jogo. Aí tem lá é. o objetivo também, os objetivos pífio, que se eu colocar minha filha para fazer aqui, ela faz, mano. Os objetivos, mano. É. Então, é, você vê que ela prefere dar tudo de graça. Do que colocar como premiação do evento, cara. O, o, o formato do, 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 do evento é legal, é legal. Mas, assim, para mim, eu curtia mais quando tinha umas oitavas, quarta, semifinal ali, pra gente poder dar uma brincada. Mas, do jeito que tá o conteúdo desse jogo hoje, não dá nem pra reclamar, mano. Porque, querendo ou não, é, é a coisa mais legal Eita, pô, que nossa, tem que que no que jogo. Né? É a coisa mais legal que tem no jogo, mano. E olha a coisa mais legal que nós temos no jogo, mano. Aí a galera se matando por causa de uma premiação pífia. Galera de clã. Muitos deles avacalhando pra caralho a porra do evento. Atrapalhando streamer. Se atrapalhando também. Porque, querendo ou não, quando eles parem entre eles... Só a... vai ganhar um, né? É. <laughs> só vai ganhar um. Só e e ganhar acaba um. atrapalhando o evento também. Então, sinceramente... O modo de disputa poderia ser melhor, a premiação poderia ser melhor. É, nesse teste mais Limite, ela não fechou, né? Porque normalmente ela fechava meia-noite, 11 horas, e só abria meio-dia, é 11 horas. Direto. deixou direto. Isso aí ela tá. Acho que agora ela só vai fazer nesses de clube, né? Nos Championship nos combina chip aí, que eu acho que ela vai fazer isso aí, que ela meio que inibe um pouquinho o pareamento aí pra galera ficar entregando. Mas acho que tinha muita coisa que melhorar, cara. Muita coisa, muita coisa. Mas, infelizmente, é, para ver o nível que nós chegamos, esse evento cagado do jeito que é, com uma premiação pífia do jeito que é, é a coisa mais legal que nós temos hoje no e, e você, Fábio? É... Assim, às vezes a gente é chato, né? Não vão, eu tô, tô me incluindo. Porque a gente, porra, não tem conteúdo, não tem conteúdo, não tem nada pra fazer, não tem não sei o que. Aí quando vem a gente tá reclamando, fala, caralho, mano, vocês estão reclamando? Mas, porra, né? Primeiro com essa porra que eles não mudam essa merda de ser os 15 últimos. Porra, 15 jogos acabou, né? É, é, da premiação, sabe por que eles não mudam a premiação, DR? Porque eles estão dando o que a comunidade e-futebol quer. Eles querem a insígnia, mano. Isso aí. Eles querem a porra de um bagulho pra eles colar na parede. Pra eles divulgarem pro clã deles, para divulgar no grupo deles. Eles não querem porra. Mano, tem um, tinha um cara no Xbox aí, que eu joguei só no Xbox e no Steam, né? Esse campeonato. Joguei seis partidas no Steam e uma no, no Xbox. Tinha um maluco que só tomou quatro gols, velho. 104 gols pró, 4 contra, em 15 jogos, onde tu tá enfrentando o cara pica pra caralho, né? Porra! Eu não vou falar nome porque o cara vai ficar revoltado e vai, vai querer me processar depois. Mas então, você já tá entendendo. Mas então, aí, aí o bagulho é louco, entendeu? O bagulho é louco. Vai fazer o quê, né? Vai fazer o quê? É. é... E o Teclas falando, aí o DR falou: Ah, os caras pareando aí pra jogar. Só pra te atrapalhar? Porque aí, o cara pode vai ver, lá. Ó, o Teclas, o cara... no Teclas, né? Olha lá, eu encerrei a live que os caras estavam pareando comigo foram parear é. com o Teclas. Aí vem falar que é. não é pareamento, mano. Um, um streamer. Você acha que a gente precisa disso? O, é. o, de, o, de o CEO foi corrente. lá perguntar. eu falei: Acho não, eu tenho certeza. Vocês precisam pra aparecer, eu mano. Apareci. Os caras querem aparecer, mano. Até, pô, até porque, se você não me falasse lá, se eles não falassem lá, que os dois lá estavam nesse. Camisa 10, eu não sabia. É. <laughs> eu não, não sabia. Vitor, eu sabia. Eu sabia que já é, chegava na minha live falando. Não. Eu não sabia, não. Fala como tão é que pode tempo. querer se queimar por tão pouco, né, mano? Né? É, Porra sabe. de clã, velho. Como disse já há muito tempo, me desculpe, tirem as crianças da sala. Clã de cu é rola. E aí? <laughs> como eu já digo há muitos anos. Não, não é e assim? nessa, nessa parada, cara, aí é aquela, aquela coisa, pô. Aí, tipo assim, os caras simplesmente... Fazem uma merda dessa, continuam criando problemas para eles mesmos. Por quê? Porque na visão da comunidade, eles são a história moral e o lixo tóxico do jogo, da comunidade. <laughs> e aí, tipo assim, cara, ao invés dos caras, tipo assim, querer tentar. Mas eles têm tipo, o Newton, <laughs> We have Newton. E aí, velho. Pois é, porque aí é aquilo, né, que eu falo. Eu prometi que eu ia usar mais o um Newton. Tô... Não, eu, eu já falei, cara. Aí chega em evento, tá lá com a carinha de, de, de bom moço e tudo, cara. Já falei, cada um sabe da, sabe, um sabe da sua mente. Mas depois não vem, é, tipo assim, querer, tipo assim, e tudo. Mas de qualquer forma, cara, o evento é mal feito pela Konami. É um evento horrível nessa questão, cara. Pô... E aí, a premiação é pior ainda. Aí você fica pensando, cara, os caras se matando por uma premiação esdrúxula. Mas é o que eu disse, Rafa. Eles não querem a premiação. Não, eles querem se aparecer. Eles, eles querem, querem a insígnia, mano, mano. Ô, é Fabião, eu, eu vou te falar. Eu, eu nem olhei esse evento porque ele chegou na, na quinta-feira à noite, né? Aí eu não fiz é. vídeo, não fiz nada. Eu tô sabendo agora que dá insígnia. Por você, que eu nem insígnia? tinha me ligado nessa porra. Na outra porque... vez já deu. Eu fiquei é. em 639, se eu não me engano. Mas nessa aí tá dando de novo. Então vai ser uma loucura pra vagabundo pegar esse, esse brasãozão do primeiro. Eu está tá O um jogador. Lembra o jogador de futebol que eles queriam no PES? Que era o selo campeão. É. Não era? Todo mundo queria a porra do selo campeão. Ele, o jogador de futebol é assim a Konami sabe. A Konami podia dar 10 mil GP de, de premiação nessa porra. E o resto não ganhar nada. Ia estar todo mundo jogando. Porque o cara quer a porra da insígnia, mano. Entendeu? É insígnia, é só isso. Insígnia. Quer falar o status. O cara quer jogar, quer aparecer no ranking. E quando você clicar em cima dele lá, vai aparecer lá a porra dos bagulho lá. Sim. O primeiro, a divisão. É... Aí acho que se você ficar em top 10 nas divisões também aparece, se eu não me engano. Aparece. Né? Você tem, um, tem um, um, um insígnia diferente. É. Pô, pô, Teca, se você chegou na primeira, você pode colocar a insigniazinha lá da primeira divisão e tal. As insígnias, você vai lá no, é. nos extras e põe insígnia. E a da conta daqui... de onde você fica, da posição que você fica, a minha acho que foi 639 Ó, no último. Você quer ver? Você quer apostar comigo que a próxima reclamação desses caras sabe qual vai ser? Porra, só dá pra eu botar três insígnias. Tinha que dar três insígnia, é da cinco, dez. Porra, eu tenho, uma, eu tenho mil insígnias né, que eu posso botar três. Farda de general, né? Que fica <laughs> muito aquelas porra toda na cabeça. Os caras vão reclamar dessa porra, mano. É.